O ministro do Meio Ambiente da República Dominicana, Orlando Jorge Mera, morreu nesta segunda-feira ao ser baleado dentro de seu gabinete. De acordo com as primeiras informações, o suspeito era um amigo próximo da vítima. Um homem armado invadiu o gabinete e matou a tiros o ministro do Meio Ambiente da República Dominicana, Orlando Jorge Mera. Um porta-voz da presidência informou que Miguel Cruz, identificado como autor do disparo, era um amigo pessoal do ministro. O suspeito está sob custódia da Polícia Nacional e do Ministério Público. Jorge Mera era filho do ex-presidente Salvador Jorge Blanco e estava à frente do ministério desde agosto de 2020. Funcionários da pasta relataram à agência France Press que Cruz entrou em uma reunião que o ministro mantinha semanalmente com seus secretários e abriu fogo. Por ser um amigo próximo da vítima, o suspeito não teve problemas para entrar na sede do ministério em Santo Domingo. Após o incidente, o prédio foi evacuado pelas autoridades. A polícia não quis dar mais detalhes, mas um grupo fortemente armado da unidade de elite foi visto entrando no ministério.